Rapaziada, seja bem-vinda com o Bom Papo. Beleza, certinho, legal, gostou? Hoje é um daqueles dias que a gente vai ver. Salve, meu. Fala. Chuchu, beleza. Daquele jeito, né? Deixa eu dar a ideia certa, porque aqui não fala ideia torta. Mano, não tô com a algema não, viado. Papo que reto. É isso, cara? Vai ser cainha mesmo? Não, eu tô sem algema aqui, viado. Mas eu tava se na pista. Mas se algema, você arrumava? Claro, 100%. Ah, eu acho que tem gente vendendo aí por 30 mil nessa faixa aí, se eu não tô enganado. Então faz o seguinte, é como você emprestar... Aí a vida virou um morango. Não, a botão desse porque você tem dinheiro. Tá achando agora que eu tenho vai... dinheiro mesmo? Você é cainha, né, cara? Tem dinheiro não, viado. Para de ser cainha, cara. Caralho, calma aí, bota o passaporte aí, vai. Fumante, fumante. Fala aí, fala, fala. 211. Ai, aí macaco velho na cidade aí, ó. Que é isso, cara? Obrigado, hein? Valeu. Vai lá. Quero dar um jeito. Calma aí, meu carro. Tá, na verdade. Ô, palhaço. Ó, o jeitão de estacionado, homem. Ah, caiu de pé, manobra. Caiu de pé, manobra. Ô, oh, tô duro aí, rapaz. Tô duro, olha. Acabei de ganhar 150 tá mil na Blade. Não tá indo nada. Caralho, ficou lindo. Me manda essa foto, me manda essa foto. Pink, me manda essa foto. Boa tarde, gente. Ô, Maninho. Ô, Maninho. O que é aquela Ferrari? Se você não sabe, imagine eu. Do outro lado, é minha. Quero dar uma volta nela. Eu vendo. Ixi, o carro do Vitor. Ave Maria. Mentira. Pai, teu carro foi de ré. Agora chama o dono aí, ó. Viu? Achamos o dono. Ih! Tu que deixar eu dar uma volta? Quem foi, filho da puta? Foi o cara da Kombi, ó. O cara da Kombi. Quis deixar eu dar uma volta. Ô, cara. Olha o Rambo, olha o Rambo. E ô, cuzão. E aí? Quebra sua cara, vagabundo. Bora resolver lá fora. Você não foi com a minha cara? Bora resolver lá fora. Você quer ir na porrada comigo? Você sabe que eu sou forte, né? Ei. Não, cara, deixa eu lá, cara. Eu não gosto de briga, cara. Eu sou como... Ficar no meio da rua agora, esperar alguém passar por cima da gente. Não, cara, aí não vai morrer. Aí não pode. Toma. Aí não vale. Bate aí. E aí, curtiu a minha casona lá, cara? Bora fazer um role and play. Vou deixar esse, antes deixar esse de cara pra você. Não tá com modificador. Foi isso. Não, não é modificador, é um beijo. Beijo? Não. Vai, não. Manda aí. Caralho, que ódio, mano. Calma, respira. Conta até três. Não, se explode. Salve, cria da moto. Do que, cara? Salve, cria da moto. O cara foi... Que? Quer carona? Quer carona? E aí, cria da moto? Boa. Dá carona aí, Jô. Sobe, é sobe, sobe. Tem na perna, pô. Que isso, cara? A perna já tá malhada, se liga. Deixa eu ver a panturra aí. Olha lá, se liga. Ai. Amém, amém. Ó, brincadeira não. Vai dar com a... É garagem? Ai, é garagem. É, caralho. Se eu soubesse, eu nem vinha aqui. Eita, ó o Randola. É, o bração. Mata ele, cara. Tem que ter arma, não? Tem nada. Aí, ele aí, cara. Calma aí, nego. Deixa eu tirar meu carro dali. Aí. Porra, Andola. Aí não, hein? Caraca, que nave, mano. Que isso, cara? Faz viado. Isso não. Claro, pra caramba esse carro seu. Ô, deixa eu andar com você nessa nave aí. Não, larga de mão, mano. Pode ser ruim. Não, ô, Toguro, dá uma chance aí, mano. Tu bateu em mim, cara. Não é por querer, eu voltei. Tô todo lagado. Olha, pô. Vamos. Tem que ser humilde, Toguro. Ah, ô, louco. Entra aí, entra. Tá trancado, Zé. Se trancou. Entra. Bora. Tem que ser humilde, Zé. Bota só cinto. Vai meio devagar que não tá carregando meu mapa. Pera aí, deixa eu sair e entrar de novo. Não, bota o cinto, tem que botar o cinto, tem que botar o cinto. É invisível tudo aqui. Não, é porque isso aí não é nada feito no mapa. Mas não vai muito rápido. Não, eu vou cair no limpo. Acontece, não, no cachino. Ah, tá. Aqui tá tudo sob controle, pegou a visão, mano? Entendeu. Ô, viado, ajeita uma arma pra mim. Tô querendo, acabei de perder, mano, minha arma ali do maluco ali. Para aí, só pra dar uma carregadinha no meu mapa. Não, mas no... isso aí não importa. Nossa, tá travando pra caralho, viado. É rapidão. É só passar aí e coisar. Eu era assim também. É o PC ou a internet? É. Nossa, tem que trocar, mano. Tá foda jogar, viado. É só nessa cidade, porque cidade que tem mais player não fica assim, tá ligado, velho? Todo lado. E essa nave aí, essa nave aí. Deixa eu ver se tá aberto, deixa eu ver se tá aberto. Vai lá, lá. Tem porta-mala aqui na cidade? É o PG Up? Pra comprar uma arma? Grana. Você gastou Bitcoin pra ficar shapeado assim? Pura. Cretino. Crete lá de manhã, crete lá de tarde. Não, mano. Aí, ó, vamos pintar esse carro seu. Já mexer com o seu, bato dele. Ô, louco. Ah, perdão.
Perdão, perdão, desculpa. Eu, motoboy, sem vergonha, vai, safe, mete marcha. Tá ligado? Em zona safe não pode pegar carro, não. Fala pra mim, qual você faz, ó, na frente do nosso negócio? Me xingar assim? Olha. O que você falou? Ah, você pensei que você tinha pegado, Igão, pra ele. Eu peguei também. Quantos quer? Ah, tá, é uma. Já vai de volta. Uma. 5, 2, 1, passa pra Noia. Oxe, mano, tá batendo meu carro aí, filho. Aí bombado. Você vai deixar bombado. Eu falei alguma coisa? Falei nada não, mano. Ô, Toguro, você vai deixar o mano chutar essa lamba? Aí, mano. Igão. Ô, Toguro, você vai deixar por isso mesmo, Toguro? Desce aí, filho, desce aí. Desce aí, chumba ele, Toguro. Agora você chumba aí, você tá xingando o cara. Que é um Noia mesmo. Vamos ali. Motoboy, sem vergonha, seu bosta. Não. O cara chutou seu carro, não foi eu? Tá filho dele. Mano, problema já. Eu sou filho dele. Valeu, Lobinho. Meu filho. O Lobinho falando que é filho do outro. Vou matar todo mundo. Rola, ó. Eu vi que eu falei. Ô, pessoal. Quer for atendido aí, rapaziada? Ô, ele não é filho de ninguém, não, viu? Fala aí. Oi. Ô, maninho, fala comigo. Tá me ouvindo, não, mano? Oi, Gão. Agora sim. Quem é o mano da Mato Branco? Vende pulseira aí. Opa! Vende. O cara chamou aqui o Uber e eu sou o Uber. 30. Cadê ele? É, pai. Da onde? Eu queria uma, tá? Opa. Uma, vou pegar lá então. O cara chegou aqui. Oi, Gão. Sou o Uber. Daí o cara chamou aqui, eu fui pro Foi eu ele. Que chamei, foi eu. Ah, então vem aqui. Cadê? Cheguei. É quanto a corrida, nossa? Ela é tão grande, ele, né? Esse moleque, não, ele é doido, mano. Olha o carro que ele veio pra fazer Uber. Ah, fala. Eu não carrega mapa, velho. Pera aí, vamos ver se vai carregar agora. Aquele molequinho lá? Tá carregando. Pera aí. Tô da 40 mil, você acha pouco? Tá cortando, talvez. Tá mal. Eu não tô te ouvindo. Tá carregando, caralho. Aí, tô te ouvindo agora, falei. Você pintou a robôzona lá que eu trouxe? Ah, aqui, meu irmão. Gostei. Era minha. 528, passaporte. Toma teu cu! Eu tinha morrido, né? Tinha morrido. Ei, cara. Molecão, tem história de Uber aqui não, parceiro. Tchau, Pardal. Dormiu na praça, jacaré abraça. Sai daqui, sai daqui. Devolve seu filho da puta. Um bom moleque, velho. Molecão, eu sou amigo do Toguro aí, pai. Fala aí, mano. Tô esperando o Toguro, o troncadão aí, ó. Bora, Toguro. Mas não pode fazer essas coisas não, mano. Dei carona pra você, eu não conheço você não. Não pode não, seu louco. Você passou? Vai passar ou... Bora, o cara vai atropelar geral aí, ó. Tô sem celular. Se ele atropelar geral, ele vai morrer. Vou emprestar. Toguro. Pior que eu tenho só esse, mano. Não vou conseguir, não. Moleque, ele dá um trabalho aqui, Belinha. Você não tá ligado. Pois é, eu percebi. Dois dias. Passa esse. 528. Não. Tem que passar aí. 528, passaporte. Isso. Mas, mano, eu algemei ele e levei ele lá, ó. Isso. Eu levei ele lá atrás e ele percebe. Ah, esse moleque aí é complicado, esse moleque aí. Isso, meu querido. Valeu, passa meu S10 aí, mano. Você não quer emprestar esse celular pra ele? Não posso, mano, eu tô sem, mano. Senão daí eu não consigo trabalhar aqui. Quanto é o celular? 5 mil, eu acho. 4 mil, sei lá, não faço ideia. Pega aí. Valeu, meu querido. Valeu. Tem onde brinde aí? Cadê o brinde? O brinde tá aqui, ó, na rola. Ô, pessoal, vocês têm como me emprestar um celular pra devolver? Fudeu com ele, viado. Como faz pra dar esse pulo aí, velho? Acorda, eu te amarrei de você. Isso é não, que ele vai derrubar todo mundo. Isso. Não, sempre quis aprender como que é. Caralho, você tá estourado, hein, filho? Que é isso? Eu dei você pegado meu book. Ai, Bela, se esse cara segurasse, se conseguisse aí, é explicável. Agora você... meu Deus, a Bela é muito forte. Aí não, pai. Tá muito a Bela é muito forte. Bora, Togu. Libera essa bomba aí. Nossa! Vou lá na guarda, no HP, já voltei. Eu nem aprendi, viado. Nossa. Ah, eu vou ficar deitado na caminhada agora. Vou ficar deitado na caminhada. Não, eu vou deixar... Como que faz pra tombar os caras? Como que faz pra tombar, rapaziada? Ensina? Espaço, depois E, mano. Pula, depois aperta E. Para, é verdade. Eu queria mortar. Isso é legal. Ah, não, mano. O seu tá aí, cara. Viu? Como que levanta? Ixi, mas perde vida largada. Tem que esperar, ué. Não, vai segurar. Meu Deus, eu vou matar alguém hoje. Para com essas coisas, cara. Você não é touro não, Toguro. Você é grande, mas você não é de ferro, parceiro. Bora, Toguro. Libera essa bomba aí. Bora, Toguro. Bora que eu tô com fome. Foi eu que pedi, mano. Abre a mototáxi. Você acredita que depois daquilo lá eu desmaiei? Opa, eu quero uma chave. Quero uma chave. Ah, meu Deus. Cara, para com essas coisas. Pois é, mas ele apareceu lá e me ajudaram. 20 mil. Ah, vem aqui. Que molecão tá falando groselha aí? Bora, Toguro. Vamos lá atrás de carro agora, filho. Tá, é 20 mil. Ixi, ó, Toguro.
Você tá atirando do carro, louco. Tô não, entra aí. Ah, tá não, mas eu tô. Opa, nós. Roubou meu carro, palhaço lá, gente. Bora atrás. 2 9 0 0. 2 9 9. Que 2 0 0? Ó. Tem arma aí? Não. 2 9 9. Isso. Aí não, é palhaço. 9. Passei a chave. Nossa, se eu fosse maldoso, hein? Tá sem espaço, menor. Espaço? Oh, cara, é o Wesley, velho. Aqui, é o Wesley. Mas eu tô com... Faz não, maluco. Nossa, tá quebrando essa bomba aí, Neguinho. Vamos lá na praça lá, roubar carro lá, fi. Não dá de roubar. Ei, Neguinho, vamos na praça lá, fi, roubar carro. Tô ouvindo, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Então, pô. Tá quebrando aqui aí, ó. Vixe, Maria. Vai pra praça, né? Vai ficar aqui, fi. Alô, você não aquieta, né? Cadê o golfão que tava na minha garagem aqui? É, só 7 dias, tá, mano, esse golf aí. Como que você fez pra ficar forte, filho? Fez zoeira mesmo? É quanto? É mesmo? E quantos seguidores você tem? Vai lá. Zé Pri ou Piri? Priquita. Zé espaço Pri. Deixa eu ver. Vamos, vem comigo. Vou te levar. É nada, é você mesmo, Zé? É o Zé, pô. Zé Priquita. Pô, você é feio, hein, Zé? Nossa, é você mesmo, que da hora. Dá uma grana aí, feio. Eu tô quebrado, falando pra você, gastei dinheiro, comprei todas essas caras. Tá gravando? Tô. Tô. Agora falta. Demorou, hein? Dá uma lá com o pique que eu vou assaltar esse Land Rover aqui. Dá uma licença. Alô, patrão! Ô, fi! Fala, meu filho. Já começou mal. Onde ele foi comprar o lockpick? Não, oh, calma lá, meu pai. Já começou mal. Deu o jeito deles. Oi, oi, oi. E aí, Zé? Foi mal, rapaziada. Encontrei esse perdido na rua ali. É meio doido. Meu Deus. Oxi. Vida. É o Vitinho? É, não, mas caralho, eu tô esperando. Não é? Parece, né? Uhum. Pô, esse cara aí é louco mesmo. Acabou de bater no patrão, cara. Não é louco mesmo. Patrão é eu. Pode falar aí pra firma aí, patrão. Caralho. Vocês dois aqui, ó. Os dois são patrão mesmo. Falo mesmo. Dois patrão aqui, ó. Aqui, ó, Zé. Esse daqui você pode sequestrar, viu? O patrão agora é o Papito. Pode falar comigo. Papito? É, meu apelido é Papito. Ah, você Papito? Ixi, tem dois Papito então? Não, é dois Papito. Eu sou Papito, você é Mamita. Eita, bati na massa. Bati na massa. Ai, caralho. Não, não bate não, ô doido. Não bate nos clientes não. Pode avisar aí que quem tá é nós. Ô Coringão, você chega assim atropelando os quebrados? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. É nova de hierarquia agora, viu, filho? Um drink aí. Chega na maldade não. Pode falar com meu funcionário chega aqui. Chega na maldade não. Vamos um drink aí. Bora ali. O que aconteceu? Cara, aqui não trabalha aqui não. Fala aí, Toguro. Esses caras loucos aí. Ele lá. Ah, tá. Ô, patrão, você não tem um celular pra me arrumar, não? Um celular? Ô, viado, dá uma arma aí, dá um taco de beijo, rapaziada. Ô, viado, não tem um pau, mano. Que isso aí, mano? Que isso? Ixi. As ideias desse mano, Jacão aí. Vai, fião, para de graça aí, ô, verme. E aí, Pedro? Bomba, caralho. Vou dar umas cantadas por aí no deserto de Saara no momento. Fazer uns planos maquiavélicos. Deixa o inimigo de um lado. Vamos embora. Vamos embora. Pessoal, acho que é eu vou embora. Tchau pra vocês. Ô, oh, falou, meu pai. Tamo junto, irmão. Falou, mano. Vou aparecer lá pra dar uma olhada lá. Fechou. Tô parecendo o pai de Santos, cara. E esse maluquinho aqui? Arriba! Oxi! De onde que ele apareceu? Sei lá de onde que isso veio. Ô, mano, deixa eu ver. Ô, amor, você tá com algum celular aí? Eu acho que eu tenho que não. Lá em casa eu tenho. Você acredita? Eu tava indo tranquilo em rádio só. Tava indo parado daquele assalto. Oxi. Não deu nada, deu o celular e falou para. Não, o cara roubou um celular, o cara tá pobre mesmo. Ah, quanto não, patrão? Não entendi. Patrão, tem nada. Não sou eu não. Pecuária pra você trabalhar, não. Não posso dar. Ah, esse vagabundo aqui, ó. Que eu? Vou pegar ele. Eu, fio. Vou pegar ele, viu? Tinha aquele tá mano ali pagando. Ó, o mano dedurando a rapaziada aqui, isso. Tirando foto. E parceiro? Quer tirar foto do Pombal? Aqui é ilegal, parceiro. Vai, sai lá. Você esse cara. Parece. Cara louco, rapaz. Vocês estão arrumando doido, Zé. Pelo amor de Deus, cara. Molecão querendo tirar foto pra arrastar pros coxos. Mas aí, ele deu um sacode nele, já tá ligeiro. Deixei o lombo do homem ardendo. Foi. Você tirou uma foto minha. Eu tô chamando o mecânico aqui pra minha moto. Você que foto? Foto é. Minha, eu não tirei. Pra tirar foto minha. É R$5. Tá bom, legal. Celular. Eu
tô vendo seu celular, você também, tirou foto minha. Que tirei? Também, né? Me dá baixar e beijar meus pés. Me dá R$5, eu vou cobrar a foto, você tirou minha. Tá me dando como otário, eu vou chamar a polícia pra você. Segurança não. Chama. Espera um minutinho, tá? Tá bom, espera, tá bom. E aí, Toguro? Vambora, filho. Mexicano aí tá encarando, pai. Os caras aí, mano. Mexendo. Sou 01 da parada, filho. Ah. Só pra constar que nada tá constando. Meu Deus. Ô, você pode falar, Zé. A gente é o que mais deixa os caras livres assim, velho. Se fosse em outro lugar, já tava morto, coitado. Ah, tá. Eu o saco da AK aqui mata uns 4. Os 4 eu levo. Você duvida? Não. O que você acha que na minha testa tem uma AK-47? Porque no bolso também tem outro. Tá dentro da minha blusa. Cabe? Cara, é, cabe tudo isso dentro de você, viado. Ixi, esse mano chegando com a mão pra cima aí. Não é assalto não, parceiro. Bora, bora dar um rolê. Meu queixinho, chega no sapato aí, viu? Não é drink não. Bora, Toguro. Ih, para de... Ô, maninho de roxo, pera aí, Toguro. Maninho de roxo tá mandando revista, qual que é a pegada? Vou deixar porque eu respeito os caras aí, o Sano já tinha passado já. Bora, Toguro. E Toguro, passa esse carro pra cá aqui também, parceiro. Boa. O cara não para, velho. Tá ele, Toguro. Segunda vez que ele faz isso aí, ó. Ô, Toguro, você é streamer e anda com carro de concessionário, velho. Uma vergonha, mano. Você tem que comprar. Ixi, esse mano chegando aí na maciota. Ô, fio. Chegando no sapato aí, viu? Vambora, que? Cara. Não é dando RL aí, não, parceiro. Mano, é pista de grau? Ah, o caramba, já desce aqui, eu chumbo isso aqui mesmo. Bora aí, Toguro. É melhor você descer aí. Não, ficou medião aí pra você aí, ó. Ah, aqui pra tudo. Vai, Toguro. Vamos mostrar. Você tá colocando. Peraí, vou matar esse cara aí. Se liga, hein, doidão, ué. Eita, tu é louco, hein? Tu é louco. Tu é louco. O que esse cara tá invisível aí pra mim, Toguro? Vamos resolver isso aqui, ó. Ó, mas o cara tá invisível pra mim, viado. Tá tirando. Pô, nós já vamos lá desmanchar. Mano, o cu. Também vai morrer também. Vai morrer se entrar no carro. Não. Vai morrer. Vai morrer. Se sair com o carro, vai morrer. Vai morrer. Sai. Sai do carro. Vou pegar esse carro. Agora eu fico pensando onde eu vim parar. Cara, é cada maluco que eu arrumo falar a verdade pra você. Agora eu fiquei sem carro. Prometo. Ah, eu falei pra você, tu vai morrer ainda. Aquele cara tá muito morto. Você tá ligado que ele tá morto? Você tá ligado que ele mexeu com a Bélgica, né? Bora, Toguro. Muta, muta, viado. O cara tá invisível pra mim. Vai morrer aí, vai. O cara tá invisível, louco. Tá invisível não. Ô, larga de ser traíra, viado. Ah, você é traíra, não, mesmo. Não, a polícia tá agora atrás. Agora eu vi, né? A polícia tá atrás dele. Esse também, o verbo. Tá atrás dele, pô. É bem pra... Eu tô guro, viu, cara? O bom mecânico. Ele bateu na mulher. Você pode, cara. Vai lá na minha moto. Calma aí, deixa o mecânico arrumar minha moto aqui. Aí tu vai lá nela. 25354. Aí. Aí, a foto aí. O quê? Não, os caras estavam achando que eu tava tirando foto. Ele tá tirando foto. Direita, esquerda, esquerda, direita, bote, botou cheio, bota a pedaleira. Qual que é? Ô, Guilherme, boscou. Oxe, meu parceiro, tá bem? Tô sim, tá quando você quiser dar uma empinada de moto, tu cola comigo, que eu que sei empinar. Dona Fifi, ai, vou fazer uma empinada pra mim. Faz nada, maluco. Vou chamar médico pra você, calma aí. Você tem corte? Cara, eu preciso saber se você tem cor. Peguei nada. Salve, meu cupiche, gurizada zica, chuchu, beleza? Ó, zangado aí, ó. Pior que não, mano. Meu irmão gêmeo, zangado. Ah, você tá. Você acredita que os caras... Que isso, cara? Zangado só faz merda. E essa moto é tua aí, ou zangado 3? Nossa. Tem mais outro? Caraca, achei que... Não, tem 9, tá ligado? Mas aí... Que isso, cara? Cara, mané. A motinha aí, cara. Não é dos nossos, não? É, não sei se é não, pai. Sei que eu... Aê, já matou o cara! Destranca aqui, viado. Que viado, vai matar o hospital. Nós também, matou mais uma lá. Matou mais uma. Aí, viado, o cara... Essa moto aqui é a sua, viado? O cara... Essa daqui? É. Não. A dele é lá, ó. A dele é aquela lá, ó. Qual que é a sua, viado? Essa aqui ou a outra, viado? A dele é a branca, a dele é a branca. Não, a minha é essa daí, a sua também. Não tava procurando não, pô. Qual? Tava no meio mesmo. Essa daqui? Tranca ela então, pra ver. Essa aqui é do gurizinho da Ivana. Ah, ué. Trancou, viado? Tinha roubado essa moto, você? Não, eu emprestei pro cara. Ah, tá explicado, eu devolvi pra ele agora ali embaixo. Deixa eu lá embaixo, lá. Na verdade, cara, leva essa moto aqui, é do seu parceiro, hein? Senão vão roubar ela. Entendeu? Falei pra ele, não sabe o que faleceu. Gente, a moto tá parada.
Ô Zangado. Vai, roupa, bota. Ô Zangado 3, vai, tu quer fazer na mão comigo, não? Deixa eu beber uma água aqui, pera aí, calma aí, deixa eu acabar de beber aqui, pera aí. Tá um soco de vantagem, tá vendo, né, o Gasoline? Cadê ele? Quando ele é buzinar. Calma aí, pula aí, que você tá aí, não, você tá, tá frutando. Quê? Pula aí, dá uma pulada que você tá frutando, aí. É. Que isso, cara, tu tá frutando pra caralho. Nossa, cara. Aí, meu tá carro aí, mano. Ô, devolve meu carro aí, filho. Não, devolve a moto. Eu nem aquele, quero aquele carro, não. Eu quero a moto, eu não vou devolver carro sem devolver moto, não. Tô nem aí. Eu não conheço ele, não, rapaz. O cara é arrombado demais, ele vai ver. É, esse Zangado aí é assim mesmo, doido. Vambora, fazer na mão logo. Cara, eu quero fazer na mão contigo, cara. Eu também, ué. Você me deu o soco, eu já tava na metade. Eu vou salvar. É, ele tem corda. Então vamos lá pegar tratamento, então. Carrega ele. Eu não tenho chave, sua miséria ruim. Não tenho, não. E agora tá todo mundo rodeando a montanha só. Tá pintura? Peça a chave na minha moto ali, que não tá abrindo. Pode pintar pra tu. Essa chave aí? Essa moto aí? É, a branca. Pega a moto lá, pode pintar, por causa que é minha, pode pintar. Spider, vai lá. Não, mas então destranca ela aí, ué. É. Essa miséria. Destranca aí, pai. Eu tô falando com o rapaz da pintura ali, o Paulinho Louco. Passa uma chavinha na moto minha ali, boa. E pinta pra tu. Passar eu vou passando uma chave ali, eu nunca mais tento, cara. Deu ruim. Passa uma chave lá, por favor, cara. Por favor, cara. Passar o quê, rapaz? Esse Zangado tá meio estranho, vou ter que dar na cara dele, né não, Gasoline? Ixi, maré. Que, Gasoline? Então vem fazer na mão comigo. Então vou jogar o Gasoline pra fazer na mão contigo. Vai, Gasoline. Acerta ele, Gasoline. No 3, hein. Nós vamos marcar. Tá, botar não. Aí eu não sei. Acalme. Gasoline, me dá a corda aí que eu vou levar esse corno no hospital, a gente vai pegar lá. Não, pegar, ele vai pegar. Então vambora fazer na mão sua miséria ruim do capeta. Eu tô lascado. Só vive morrendo. Porra. Vamos lá pegar minha moto lá no hospital desse Zangado do lixo aí, pai. Ele serve pra... Não, mas vai ficar aí. Fiquei sem carro, fiquei de a pé, tô lascado. Rapaziada, pra esse vídeo ficar muito grande, vou parar esse vídeo por aqui. Acompanhe os próximos vídeos para ver o que vai acontecer daqui para frente. Pegou a visão? Acompanhe pra não ver o que vai rolar. Deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha para seus amigos ver. Valeu, falou e fui, rapaz.